caros convidados, trabalhadores, costuma-se dizer que a vida se divide em períodos de 5 anos. E se assim for, estamos no fim do primeiro período da nossa vida. Se assim for também, estamos no, em princípio virgens num conjunto de regras e, como tal, temos muito a aprender e temos muito a fazer. Quando esta empresa nasceu, tínhamos 2 áreas de trabalho e tínhamos apenas duas estruturas em Luanda. Hoje, temos 5 divisões comerciais fixas e temos filiais e associadas na maior parte do país. Em termos monetários, valemos 10 vezes mais e temos um volume de vendas bastante regular. Sobre os planos para o futuro, a partir de agosto até outubro vamos apresentar a maior parte dos nossos novos programas que maturarão ao longo dos próximos 5 anos, equacionando da mesmo princípio do início deste esforço, será a segunda fase da nossa vida. Apenas posso dizer que esperamos poder apresentar ainda este ano os nossos produtos industriais, isto é, os produtos alimentares e de produção orgânica, e ainda a nossa contribuição para aquilo que podemos chamar o kit do viajante, isto é, a já anunciada banda de rádio do viajante, os nossos pneus à prova de fogo e os nossos motéis a nível nacional. Todos estes programas estão a rolar e esperamos poder concluí-los antes do fim de 96. A todos, muito obrigado pela vossa presença e espero sinceramente que vós, clientes, continuem a dar-nos a vossa confiança e a vós, trabalhadores, continuem a dar-nos o vosso empenho. Afinal, a empresa é de todos nós. Muito obrigado. Vamos acabar de jantar e vamos dançar. Obrigado.